Olá, eu sou o Henrique e o seu canal Tênis 1 Minuto traz mais uma vez a sexta-feira tênis, que é o dia em que o canal fica mais vazio do que minha conta bancária depois de comprar essa quantidade industrial de tênis. Hoje com a presença do ASICS Kurt FF3 Novak. I get up and nothing gets me down. Well, you've got it so. I've seen the toughest soul around. O FF é o modelo assinado e usado pelo atual número 1 do mundo, Novak Djokovic, o único tenista a ganhar os 9 títulos de Master 1000 do circuito e também o único a não se vacinar. Esse ótimo tênis não tinha um update há mais de 2 anos, e eu fiz o meu tradicional jogo com um pé na versão 2 e outro na versão 3, sem sentir grandes diferenças. O cabedal mudou um pouquinho, perdendo a proteção plástica que existia antes, mas a estrutura geral continuou a mesma, assim como a espuma Flight Foam na entressola e o peso de 430 gramas. Eu dei apenas 6,5 em ajuste porque se esse tênis não for exatamente do tamanho do seu pé, você não vai conseguir aproveitá-lo em toda a sua extensão. Nota 8 em conforto e amortecimento, pois a espuma Flight Foam colabora muito para isso, e também 8,5 em experiência de treino, desde que você consiga o ajuste ideal. Ainda ganhou uma nota 9 em estilo, pois está belíssimo, e também 7,5 em custo-benefício. Ele foi lançado a R$ 1.200, mas a Centauro já baixou para R$ 960, o que eu achei apropriado para o melhor tênis para jogar tênis da ASICS. E usando a minha metodologia de média ponderada que indica que vacinas salvam vidas, chegamos a uma ótima nota final de 8.0. Para o ASICS Kurt FF3 Novak. I get up and nothing gets me down. Eu aproveito que sexta-feira ninguém assiste e coloco umas bandas obscuras, como os escoceses do Aztec Camera, que fizeram muito sucesso nos anos 80 com esse cover de Jump, do Van Halen.